clarinete ele desmonta em cinco partes, né? Você tem a parte inferior que a gente chama de campana, ou campânula, muitos também chamam de campânula, mas acho que é uma campana, tem o formato de um sino. Você tem essa parte inferior, onde vai a mão direita, que a gente chama também corpo inferior ou mão direita. Né? Você tem a parte superior ou a mão esquerda do instrumento, onde vai a mão esquerda. Né? Aí você tem essa peça que a gente chama de barrilhete, que é um barrilzinho, né? Que serve para afinar o instrumento. Quando você puxa ele um pouco, alonga ele para fora, a afinação do instrumento fica mais baixa. Quando você coloca ele para dentro, o tubo fica mais curto e as notas ficam mais altas. Então, ele serve para conseguir afinar ou corrigir alguma afinação. No momento em que, por exemplo, um dia muito quente ou com muita luz, o instrumento ele aquece e provoca as notas ficarem mais altas. Quando está frio, elas caem. Então, é disso que você tem que ficar ajustando nessa pecinha aqui, que é o barrilhete. Né? E a ponta, onde nasce tudo, como já falamos, é a boquilha, que também divide-se em três partes. Eu tenho uma palheta e a pecinha chamada abraçadeira, que é uma ligadura que prende a palheta à boquilha. Né? Funciona da seguinte maneira, né? um tubo paralelo, né? Só tem uma conicidade aqui no final. E o que faz acontecer o som está aqui nessa extremidade, que é considerado um tubo fechado, onde você tem aqui uma palheta que abre e fecha, uma palheta batente, né? Que é essa língua de bambu, que é um bambuzinho bem fininho na ponta. Então, o ar faz movimentar essa palheta, essa ponta, e esse movimento faz o ar que está dentro do instrumento se movimentar também, e aí gerando a sonoridade do instrumento. Né? O clarinete tem sua origem no chalumeau, que eram instrumentos muito populares na antiga Grécia. Né? No antigo Egito havia também chalumeaus, mas eram instrumentos que não tinham chaves, era um tubo fechado, ainda com palhetas. Existem, a gente chama de instrumentos idioglote, instrumento heteroglote. Idioglote é quando a lâmina é igual a esse aqui, por exemplo. Esse aqui seria um instrumento rudimentar, e onde a palheta é fixa no tubo. Você não tem controle sobre o som que sai. Né? Seria, digamos, ancestral de todos os instrumentos de sopro. Um tubo com uma lâmina, uma palheta raspada no próprio tubo. Né? Então, existem instrumentos que funcionam dessa maneira, onde a palheta está encapsulada, você não tem controle com o som que sai. Por exemplo, a gaita de fole tem uma palheta embutida, onde não há controle sobre o som, você não tem controle. A clarineta tem, quando você tira a palheta, você começa a ter controle disso, então é um instrumento heteroglote. A clarineta aparece na orquestra em 1750, quando Haydn começa então a montar um formato da orquestra clássica. E a clarineta é o último instrumento a fazer parte das madeiras, né? Já tinha oboé, fagote e flauta. Então ela vem para agregar o timbre junto com as madeiras, né? Pela sua versatilidade, né? Pela sua riqueza de dinâmicas e colorido de timbres, ele se adaptou facilmente a todas as músicas populares, aos países que usaram isso como... porque é um instrumento portátil, fácil de levar, tocar com instrumentos, ele combina muito bem com acordeon, com violino, com instrumentos de metais. Então, ele tem um timbre que casa muito bem com esses instrumentos. Então, ele é usado muito em quase todos os países, no klezmer, no jazz, aqui no Brasil, no choro, nas bandas, né? Usado muito.